Ah, agora eu te passo, ó. Pus na primeira, ó. Ah, tá, tu é bem montado, ó. Né? Ah, aqui a minha não tem mais, é tua, tem. Silva, agora eu corro pra trás. E... eu fiquei com nada, eu vou. Morrinha pesada. Eita lasqueira, Silva agora ficou para trás. Não tem ninguém, até a igreja tá fechada. Escola, tudo fechado. Nenhum cachorro pra latir tem aí. Eu venho aqui, não tem ninguém. Olha um gato lá enroscado. Ah, que esse frio? Que esse frio, você acha que ela é besta? Ele tá dormindo? Vamos voltar quem chegar. Quem chegar lá embaixo primeiro tomou meio quarto pinga. Pois então é eu. Meio quarto pinga valendo. Eu quero um quarto. Valendo. É valendo? É valendo. Eu vou ganhar ela agora. Se eu achar isso, sabe aonde? Lá no terreiro. Ah. É, lá no terreiro. É valendo. Ô, mãe, eu sou o capo, eu dou duas peladas aqui, moço da perereca, segundo no freio. Ah. É nessa hora, tô no caminho, já eu tenho que achar, eu tô indo de novo. Se eu ganhar, eu vou beber ela no serviço. Ixi, eu não sei lá como é. Agora sim. Agora não pega, não. Thank you.
cachorro, dá cachorro. É valendo quatro pingos, cachorro. Seu ficou madrosa! Fusado, largou eu pra trás, me colocou no bolso. Ah, não, o homem corre mesmo, gente. O homem corre mesmo, viu? Gostei de ver. Eu achei que ela tava brincando, mas não é não. O homem é veloz. O homem é ligeiro, você é doido. Você corre de jeito, rapaz? Ô, moça, você cabia por ele na pista. É mesmo? Encostou pra ele na pista, já era. Já vixe Maria! É, na pista. Pneu não quer, não. Mas ele chega em casa cedo, não. Chega cedo. É, vai comer, chove, chega cedo. Tem esse aqui, morro lá. Silvio, ganhou? 554. Ô, Silvio, ganhou o meu quarto pingo que eu postei, mas ele? Ah, lasqueira. Você não sabe qual é mais, não, você não quer ser velho, moço. Você não anda demais, eu gostei de ver. Igual o relâmpago. Eu quero ir por aí, eu vou pra Caraí. Ixi, mano. Não sei quando, estou naquele inferno pra lá. Eu tô chegando em Caraí agora. Subiu o morro da perereca.